Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! Olá, gente. Hoje nós vamos aqui, ó, melhorar o quarto, né? Às vezes o pessoal já vem dizendo, eles mudam muito a casa. Porque o apartamento é pequeno, a gente procura sempre estar melhorando, ganhando espaço, né? Com a chegada da mesa, não sei se vocês lembram, aqui era o armário dos livros, né? E não estava cabendo o armário, o sofá, né? Nós estamos orando para chegar o rack da sala, a TV, que nós não temos ainda. Aí a gente desmanchou aqui o armário, o rack dos livros, né? Eu vou fazer aqui um rack mesmo. Vou fazer um rack aqui, né? Tá tudo cortadinho já, só vou furar e montar o rack. E aqui eu vou tirar esses nichos para possivelmente nós vamos estar na sala. E vou fazer outro tipo de nicho aqui para botar os livros. Ou seja, os livros vão ficar aqui no meio, na parte de baixo. E alguns livros aqui, duas supostas que eu vou botar aqui em cima, né? Como hoje é domingo, a gente não pode furar a parede devido ao condomínio, não pode, é a ordem do síndico. A gente vai só furar as madeiras, deixar montado, para depois furar a parede e colocar na parede. Luigi! Vamos lá. Tá ajudando o papai, é? Para o papai. Ah, tá certo. Luigi, dá tchau pra mim. Papai. Ajudando o papai. Ajudando o papai. Luigi. Bom dia! Hoje nós vamos arrumar esse cantinho aqui. Vou trazer todos os livros que estão lá na sala, no chão. Ontem o Isaías pintou essa partezinha aqui. E hoje eu vou organizar tudo. Eu pensei que ia demorar mais tempo para pintar, mas ele trouxe ontem mesmo a tinta. E ontem mesmo ele pintou. Eu mostrei um pouquinho, né, aí de como foi o processo. E hoje é o dia de arrumar. Então, eu vou compartilhar com você. Tem que lavar a louça, como eu mostrei. E vamos lá para mais um dia, que será uma bênção. Já apareço aqui. Cuida! Cozinha limpa, graças a Deus. Já lavei as louças. Limpei o fogão. Fiz um videozinho, postei lá no nosso Instagram. Segue lá, gente, para ficar pertinho. Limpei tudo. Aquela limpeza... que foi bem rápida, não foi tão rápida, mas não limpei chão, não passei pano, lavei as louças e limpei o fogão. Agora vou começar a arrumar os livros lá no nosso quarto. Apareci nesse vlog, vamos começar a arrumar. Tô aqui estando no chão, olhando para os livros que eu pedi pro Bert trazer pro quarto, que eu estou com a coragem do mundo inteiro. Já consegui fazer tudo que eu precisava hoje, né? Editei vlog, limpei a cozinha, fiz almoço. Agora eu preciso arrumar esses livros. Então, bora lá. Cuida! Meu Deus, é um Deus. Vou dar pra colocar assim, pra acabar. Vou colocar as bíblias assim. Algumas bíblias. São alguns, né?
livros. Os livros do Berg. Aqui tá da Bíblia, né? Os livros do Berg. Acho que tá bom. O papai disse que vai fazer uma prateleira lá com o quarto dele. Aqui é dois manuais de estudo. É o guia do pregador. Aqui é o manual, celebração, e aqui é o dicionário. Mas é que caiba tudo aqui, né? Não, eu acho que isso daqui dá pra botar aqui. Dá. A gente faz, bota os menores aqui. Aqui cabe aqui. Ixi, nem o cabo deitado. Se não couber deitado, não vai caber na mão dos livros. Não, Bela, já nem não. São livros. São os livros maiores aqui. Aí os menores amiga, olha só o que o Isaías fez aqui. Vim para finalizar esse vídeo. A gente começou a fazer essa mudança aqui antes do passeio, né? Eu gravei, foi domingo, amanhã faz uma semana, que Isaías decidiu que ia fazer essa prateleira aqui rosa. Aí ele desmontou, porque não podia fazer barulho naquele dia. Então foi um processo. Primeiro ele desmontou o armário branco. Depois ele pintou. Não. Ele desmontou. Aí eu viajei, né, pra praia. E ele pintou de rosa. E no final, a gente colocou na parede e percebeu que a parede, que é essa cor aqui, ó, não tava combinando com a prateleira rosa.
Então, o que, que a gente fez? Deixou aí. A Isaías foi e encontrou uma tinta, um balde de tinta branco. Ele comprou, foi R$18 e fez essa parede linda e maravilhosa pra gente gravar vídeo, né? Ficou um cantinho muito bom. Eu gostei bastante da imagem. E eu já estou orando. É, pra quem não sabe, a gente tem... Eu tenho um curso que se chama... Tô baixando aqui por causa da foto. O curso se chama Tomando as Rédeas da Sua Vida. E esse curso nasceu lá na casa do Baranguape. E quando eu cheguei aqui nesse apartamento, eu tenho recebido uma nova inspiração. Eu não sei ainda se vai ser um curso em vídeo ou se será um curso em módulos, um livro. Mas eu já tenho o nome do nosso próximo curso, que será um curso para mulheres. Curso especial para mulheres. Me aguardem, que o lugar para gravar os vídeos eu já tenho. E eu queria compartilhar com você, né? Porque você tá aqui no nosso canal. É, a gente já compartilhou momentos alegres, momentos tristes, de percas, de vitórias. E eu tenho muita alegria em compartilhar com você e dizer para você que você pode sonhar. Porque quando a gente sonha e entrega nas mãos de Deus, papai cuida. Esse foi o nosso vídeo de hoje. Se você gostou, deixa seu joinha abençoado. Se inscreve no canal para fazer parte da nossa família. Vamos ter muitos vídeos aqui nesse lugar, se Deus quiser. E é isso. Tem muita coisa boa chegando. Muitas bênçãos, né? Que eu não sei o que é, mas eu já acredito que Deus tem coisas novas para nossa vida. E agora vamos dar tchau. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. E tchau. Beijo. Cadê o Berg? Chama o Berg. Oi. Berg. Vem dar tchau. Tchau. Cadê? Tchau. Vai, tchau. Aperta. Tchau, vai. Deus abençoe tua casa, a paz do Senhor e... Tchau! Aperta. Vai, Rubinho, aperta. Não consegue, tá muito longe.